Boa tarde, boa noite, tudo bem com você? De Walter de novo no pedaço. Bom senhores, eu tenho em minhas mãos uma questão que fala sobre civilização grega, né? E traz características sobre a civilização grega. Por quê, Walter Olha o que o texto já começa dizendo. A dizer, uma questão da Puc do Paraná, né? Lembrando que é uma questão daqueles vestibulares tradicionais, certo, gente? Beleza. Diferente das questões de Enem, né? As questões do Enem são contextualizadas. Confere? Correto? Beleza? Vamos lá. A civilização grega apresentou unidade cultural e fragmentação política. Sobre esse assunto, assinale a alternativa correta. Como assim, Waltemeyer? Unidade cultural? Gente, ó. Os gregos, eles falavam a mesma língua. Ah, Volta Meio, Os gregos. Imagina que Volta Meio não está sabendo escrever. A caneta engachou aqui também. Os gregos, então os gregos faziam o que os gregos falavam falavam a mesma língua outro falavam falava a mesma língua tá então se era de atenas ou esparta falava a mesma língua a mesma língua corinto delos não importa a cidade tebas todos os gregos falavam simplesmente a mesma língua eles adoravam os ou temiam também os mesmos deuses adoravam os mesmos deuses os mesmos deuses participavam todos eles participavam dos jogos olímpicos participavam dos chamados jogos olímpicos né? em homenagem aos deuses do monte olimpo Participavam dos Jogos? Isso. Falavam, então, a mesma língua, adoravam os mesmos deuses, participavam dos mesmos Jogos. Então, isso significa o quê? Que entre os gregos havia uma unidade cultural. Havia uma unidade cultural. Então, como ocorre no Brasil, né? Exatamente. O brasileiro do Iapó é o Chuí, né? do norte ao sul, do leste ao oeste, o brasileiro fala a mesma língua, o mesmo português. Certo, apesar de existirem pequenas diferenças regionais. Isso também existia na Grécia. Tá? Beleza? Muitas vezes o sotaque do grego ateniense era diferente do sotaque do grego de Esparta. Como acontece no nosso português. O sotaque do português de Angola é um, o sotaque do português do Brasil é outro, o sotaque do português de Moçambique é diferente. Deu para entender? Mas apresentava o quê a mesma unidade cultural agora vou ter e fragmentação política por que fragmentação política porque os gregos viviam em polis né? lembram disso os gregos eles não possuíam um governo centralizado eles viviam em cidades estados os gregos viviam em cidades cidades estado né? então significa o que? significa dizer né, que eles não possuíam uma unidade política cada cidade tinha um governo próprio é assim que você quer dizer? Walter? exatamente isso cada cidade grega tinha governo próprio tinha governo próprio governo próprio Walter, então as leis mudavam de uma cidade para outra? exatamente exatamente cada cidade tinha governo próprio cada regra mudava de uma cidade para outra Caramba, é interessante isso. Exatamente. Então, as regras políticas de Atenas não eram as mesmas regras políticas de Esparta, que não eram as mesmas regras políticas de Tebas, que não eram as mesmas regras políticas de Delos, que não eram as Deu para entender? No Brasil não, né, Walter? não. O Brasil tem uma unidade política, porque a Constituição brasileira que nos rege é a mesma que rege o povo do Amazonas. É a mesma que rege o povo do Rio Grande do Sul, os sergipanos, assim como o Tivoltenbeg, que aqui vos fala, os baianos, os acrianos. Deu para entender? Então, nós temos uma lei para todos, nós temos um sistema político para todos os brasileiros, diferente dos gregos. Então, por isso que os gregos possuíam o quê? Uma fragmentação política. Apesar do Brasil, né, gente, ser dividido em unidades federativas, o Brasil ser é um país federalista, mas a Constituição é a mesma para todos. Tá? Beleza? O que faz, no, faz com que no Brasil haja uma unidade né, política, além de cultural. Beleza? Sobre o assunto, assinou a alternativa correta. Então. Quando as tribos arianas ou indo-europeias, dos Aqueus, Eólios, Jônios e Dórios, penetraram na Grécia e encontraram a região desabitada, o que facilitou a fixação. Não tem nada a ver com isso e também não é verdade, viu gente? Porque antes desses indivíduos chegarem, que seremos serão mais tarde chamados de gregos, né? Existiam cretenses na Grécia. A Grécia já era habitada. Já era habitada, tá? Então haviam moradores no território grego, sim. A Grécia já era habitada. Antes de ser Grécia, o território grego era habitado pelos micênios, pelos cretenses, tá? Letra B. A conquista da Grécia por Filipe II da Macedônia foi anterior ao domínio romano na região. Foi, Votimeg? Foi. Mas, Valdemar, é o que está sendo discutido aqui? Não, né, gente? Não. Tá? Mas vamos lá. Vamos ver a letra C. Atenas e Esparta, as principais polis gregas, foram igualmente fundadas... Pelos descendentes dos Eólios, Não. Atenas foi fundada por Jônios e Esparta pelos Dórios. Tá? Ok? Letra D. Tanto Atenas quanto Esparta implantaram governos tipicamente democráticos no século V e IV a.C. tendo a primeira, contudo, mantida a forma monárquica de governo. Atenas não vai manter a monarquia. Foi a primeira forma, mas não. E você dizer que Esparta é democrática não é correto né gente beleza letra é a agressividade das polis ou cidades estados de Tebas e Corinto provocou a primeira onda colonizadora grega e provocou povoou inclusive as ilhas do Mar Egeu e aí -Meg? então gente essa questão como ela é muito antiga muito mal feita você pensa assim caramba velho o que, que tem de verdadeiro aqui? A única coisa que tem de verdadeiro aqui é a letra B, embora não tenha uma ligação direta com o que esteja aqui apresentado. Deu para entender vocês? Conseguem entender. Tá certo? Então, é uma questão daquele tipo mal feita. Né? Merecia, carecia de uma melhor organização que na elaboração dessa questão. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus, até a próxima. you mm -hmm.